Alexandre XRJ300. Estamos aqui na arena de Pernambuco e agora testando o novo ângulo da câmera. Vou fazer alguns vídeos aqui pra ver se fica legal, né? Esse ângulo. Ver se pega aqui a frente da moto, ver se pega aqui o GPS e o céu. Fazer um passeio. Tava querendo ir pegar o pôr do sol ali em Boa Viagem, mas acho que vou chegar lá já de noite. O sol aqui já tá. Já tá se pondo, velho. Olha a hora. 4:30 da tarde. Um salve pro Donato, ele tem uma CB, uma NC750X. Ele gosta de fazer viagens longas de moto, inclusive solo. Salve aí, Donato. Capacete não é muito silencioso, viu? O Helt. Hipoglass. Bem mais silencioso do que o Pius. O Pius é muito barulhento, velho. Você fica surdo. Tanto barulho. Em velocidades altas, né? Lógico. Ele não é, acho que não é nem indicado para velocidade alta.
salve aí pro EVT 987 e pro Luiz Tamiosso. Os dois colocaram escape barulhento na moto. Boa sorte pra vocês. Eles colocaram porque gostam. Satisfaz o ego, isso é bom, né, pra eles. Mas corre o risco de levar uma multa aí, né? Sem falar que incomoda os colegas motoristas. Aqui tem o escape original e vai continuar com o original. E como a EVT diz, que sofram os mimizentos. Caraca, correndo essa câmera nesse ângulo aqui, eu não tô nem vendo quanto tempo tem. Como a imagem é invertida no espelho, me atrapalha se é 6 minutos, se é 9, hein? Mas quando passar dos 10 eu vou saber. A tela do GPS está refletindo o sol no meu rosto. Eu estou usando aqui a viseira fumê. A interna, né? Viseira interna. Finalmente liberaram a passagem aqui. A passagem estava obstruída para nada. Só para fazer o reboco ali. O reboco da passarela. E os caminhões passaram aí e danificaram. Passaram meses com a via interditada. Vamos se ligar aqui no radar, que eu não sei se ele se voltou a funcionar. Não tem placa avisando, então deve estar funcionando. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui. Não dá, o sol tá refletindo no espelho. O próximo passo vai ser usar o... se der, né? Usar o aplicativo da GoPro no celular pra controlar a câmera. O ruim é que, como vai usar a conexão Bluetooth e Wi-Fi da câmera, aí vai descarregar mais rápido. É, eu acho que os radares aqui voltaram a funcionar. Passei uma semana sem passar aqui e já tudo mudou.
isso aí, fechar esse vídeo aqui, testando um novo ângulo da câmera. Vai ter outros vídeos, vão ter, né, outros vídeos aí com esse mesmo ângulo. Vamos ver se vai dar certo. A XRE. Mas tem gente que fica aperreado porque eu não mudei o nome do canal. Ela tá num aperreio só. Calma aí. Fui, obrigado por acompanhar o canal. Até mais.